Assunto ne fosse a Rússia deputada CNRT Maria Fernanda Lai, le Rússia na intervenção, banheira comissão CROE, Halaudência Ocafe, FDCH, no fundo Covid-19 e a Parlamento Nacional. Deputada CNRT ne hateten, mas que governo se dá o halo pagamento com a subsídio agregado para a família reklamante sira, mas bem governo implementa uma programa cesta básica. Além de nemos, declaração Ministra Solidariedade Social ato for subsídio ba inang isingro a sira. Explica, Tocmai, se ela repete o mesmo erro, subsídio dos $100, nebeto agora sei tu sangela. Agora Itabatan, cesta básica, com os mesmos números, tu ir reunir a projeção e tu se repete os mesmos erros. E Maitan, bolsa nebe se foba ema grávida roto, aula compreende. E a programa, governo ninila e a programa ne, mas ministra qualia subsídio ban senhoras grávidas. Nebe reunoim e ta reineit para explode número bebês e a timor. Há uma preocupação, né? Vice-ministra de Finanças, Sara Lobo Britas, clarifica Ministério Finanças Simona proposta a torrar o pagamento subsídio para agregado família, reclamante Sira e a tempo Barak. E a primeira fase de pagamento e as transferências nebema que implementa uma CAN e te transfere outro ao Sansaneba cada suco. Então acontece que o discrepância de dados nebema que acontece tempo na Bahia, então ia saldos no Bukida, mas se ia ela sucucer na Lima, porque dados de bem, mas MSC usa o real pagamento. Portanto, ia sucucer valo que agora não precisa ter tebes a tu retan reforço para o real pagamento da segunda vez, nem saldo insuficiente, embora ia sucucer valo no bem, pagamento completo até, e saldos no bem, e na base existe ela, portanto, agora ia fazer ela tu recolhe, filha fale, saldos no outro, e depois redistribui, fale, mas sucucer no bem, agora se cobre o se 13 militar beneficiários. Antes, na vice-ministra Solidariedade Social no Inclusão, Signe Sandra Wati Vardial Hateten, agregado familiar na BCR tam pagamento, Ramoto Crium Rua Racing, no lista Rio San Recintolo, Macaruca para Ministério da Administração Estatal, Rodi Halo Verificação. Celestina Teles, Elugaio, Diemen.